Haverá uma pequena alteração na ordem da pauta, devido a um pedido de destaque e sustentação oral, para o item de número 30, o qual eu passo a chamar agora. Processo número 48500004164 de 2014. Autorização e estabelecimento da parcela de receita anual permitida RAP, referente à implantação de reforços e instalações de transmissão sob responsabilidade da Jaru Transmissora de Energia SA. Relator, diretor André Peptoni. Por meio do ofício 211 de 2014, a SRT, visando dar prosseguimento ao processo de autorização, solicitou à Jaru Transmissora de Energia informações técnicas quanto a reforços nas instalações de transmissão de sua responsabilidade, incluso na consolidação de obra de rede básica, ciclo 2014, volume 1, revisão de junho. E por intermédio de carta de 24 de outubro de 2014, a interessada apresentou as informações demandadas. Na sequência, mediante a nota técnica 142 de 2015, de maio de 2015, complementada pela nota técnica 178 de junho de 2015, a Superintendência de Regulação da Transmissão recomendou que fosse autorizada a Jaru Transmissora a implantação dos reforços apresentados estão listados na tabela 1 deste voto e o respectivo estabelecimento do valor das parcelas de RAP. Então, tem aqui o valor do investimento, a linha de transmissão Vilhena Jauru Circuito 1 e também da linha de transmissão Vilhena Jauru Circuito 2. E a Procuradoria Federal, na ANEEL, conheceu da minuta de resolução e a chancelou, e em 22 de junho o processo foi distribuído por sorteio a essa relatoria. Em 9 de julho, recebemos o representante da interessada, ocasião em que solicitaram que a SCT considere. Ocasião em que solicitaram que a SCT considerasse, para a fixação da parcela de adicional de RAP, os seguintes custos: a questão da análise de projeto, que está prevista no contrato de compartilhamento de infraestrutura, mas que no rito que a agência adota, esse custo do projeto ele não é incorporado; a questão do licenciamento ambiental. E também o terceiro pleito seriam das novas regras de alavancagem e financiamento estipulada pelo BNDES, em função da nova estrutura, e que isso não estava sendo refletido no cálculo da RAP. E por meio de carta de 5 de outubro, a interessada solicitou a suspensão do processo para apresentação de novas informações. E a SCT, mediante o memorando 265 de outubro de 2015, apresentou as considerações quanto aos pedidos apresentados pela transmissora na reunião de 9 de julho. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Maurício Escovina, representante da Jaru Transmissora. Bom dia. Primeiro, agradecer a oportunidade de estar aqui para poder colocar nossos esclarecimentos sobre o processo. Bem, como o próprio relator disse, esse é um processo que se iniciou em 2014, né, apesar, né, do prazo de necessidade do setor ser início de 2017. Então, se os senhores repararem, já é um processo que já se estendeu bastante, está bem atrasado em relação à data de necessidade, que seria um reforço para uma das nossas concessões, que é Jaru Transmissora. Esse projeto, me parece que alguns dos senhores já conhecem bem o histórico desse projeto. É um projeto deficitário e que, inclusive, foi reconhecido o primeiro reequilíbrio econômico, né, de um contrato de concessão por parte da agência. E o que me traz aqui é para falar especificamente de um reforço que está para ser autorizado pela agência, onde desde março desse ano que a gente vem discutindo alguns pontos que, no entendimento do investidor, né, deveriam ser considerados para efeito de valor de investimento desse reforço, né? Eu tô com um memorando interno aqui da ANEEL, da agência, da SCT, e eu queria, seriam os três pontos colocados pelo relator, né, e reforçar que a ANEEL, né, isso seria uma solicitação que a ANEEL pudesse enfrentar, né, esses pontos
que no nosso ponto de vista não foram enfrentados, né, para a instrução do processo. Né, o primeiro deles é a questão do CCI. Né, todos sabemos que o Banco de Preços da ANEEL dispõe de valores em relação a custos diretos e indiretos inerentes exclusivamente à engenharia do projeto, né? E não prevê o custo de análise de projetos pela acessada, né? Inclusive conforme disposto no CCI, né? Lembrando que o CCI é um documento que faz parte, que é anexo ao contrato de concessão, né? Que ele é disponibilizado durante a licitação junto aos editais e anexos técnicos do projeto. Então, eu acho que não caberia à própria agência dizer que esse é um documento que não é regulado, né, dentro desse contexto do reforço. Né. Bem, e esse CCI, em relação a números, né, nós já antecipamos uma discussão com a Eletronorte em relação a esse reforço. Seria mais ou menos em torno de 2,5% do valor do investimento. Então, a gente considera um valor bem razoável, né, para que poderia ser considerado pela agência. Né. Outro ponto que eu gostaria de colocar é em relação à questão do licenciamento ambiental. Né, como pela proatividade, né, que nós temos sempre em relação aos projetos que estão sob nossa responsabilidade, nós buscamos já um entendimento e uma conversa com o órgão licenciador lá do estado de Rondônia, né, e já nos foi dito que haverá uma necessidade, mesmo que seja numa modalidade simplificada, né, haverá uma necessidade do licenciamento ambiental. Né, e isso também foi uma questão de discussões também no âmbito da relatoria, né, na diretoria da ANEEL, e mais uma vez, por surpresa nossa, né, esse fato acredito que não tenha sido enfrentado, então analisado da forma que gostaríamos. Né. Teremos sim que obrigatoriamente fazer um licenciamento ambiental, né, a um valor de aproximadamente 1% do valor do investimento, né, e isto não está sendo considerado para efeito de autorização. Bem, diferentemente dos processos de licitação, né, porque nos processos de licitação, a ANEEL ela considera pelo menos, né, dentro do custo de investimento, 1% como compensação ambiental. E, mas nem no aspecto para reforço, né, no caso do reforço, a ANEEL está considerando nenhum valor de investimento para essa rúbrica no projeto. E aí, considerando 2,5% de CCI, né, mais 1% do custo de licença ambiental, já seriam 3,5% do valor de investimento previsto, que a ANEEL não está considerando para efeito desse reforço. E um terceiro ponto, que foi até uma solicitação no meio da análise do processo, foi que nós reapresentamos um orçamento em função dessa disparada aí do câmbio, né, da moeda norte-americana, onde desde da análise do processo até o pedido de revisão do orçamento, né, que foi encaminhado, né, houve aí uma deixa eu só pegar aqui as informações, só um minutinho. Ah, então, houve uma variação de 18%, né, na variação do dólar, que quando o processo se iniciou, a cotação do dólar estava 3,19 e agora, ao final da instrução do processo, o dólar estava a 3,76, né, e isso não foi considerado, apesar da gente ter reapresentado o orçamento. Sendo que, para esse reforço, né, 50% do valor do investimento está atrelado ao dólar. Isso significa, né, que a gente já parte de um reforço com um investimento em 9% abaixo, né, do valor inicialmente previsto. Então, para concluir, né, se você considerar a variação cambial, o custo do CCI que não está sendo considerado e o custo de licenciamento, nós estamos partindo com um reforço a ser aprovado com um percentual de 12,5% abaixo, né, do valor
que havíamos pretendido inicialmente no início do processo. Então, o pedido é que, volto a solicitar, é que a ANEEL enfrente novamente esses pontos, né, para que não haja um retrocesso no processo, porque, obviamente, que o investidor vai querer, provavelmente não vai aceitar, né, a autorização, e provavelmente vai gerar um recurso, né, e isso vai demandar mais tempo ainda para a gente implementar esse reforço, visto que já há um atraso em relação à data de necessidade. Muito obrigado. Procuradoria. A Procuradoria vistou a minuta de resolução autorizativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Nós estivemos reunido com o empreendedor, onde ele nos colocou os pleitos, como bem colocou aqui, motivo da sustentação oral. Mas como os senhores podem avaliar, são pleitos que merecem ser considerados, têm razoabilidade, mas todos eles transcendem, né, a regulação posta. E tivemos uma interação muito grande com a área técnica, que conduz a instrução do processo, e vamos aqui, ao longo da fundamentação, ter a oportunidade de destacar cada um. Então, a Jauru Transmissora, ela é concessionária de serviço público de transmissão de energia, tendo recebido sua delegação por meio do contrato de concessão número 1/2007. E nos termos do parágrafo único da linha E do artigo 13º da 9.648, compete ao ANS propor ao poder concedente as ampliações das instalações da rede básica, bem como os reforços nos sistemas existentes, a serem considerados no planejamento da expansão. E já o decreto 2655, no seu artigo 6º, estabelece que os reforços nas instalações existentes serão de responsabilidade da concessionária mediante autorização da ANEEL. Então, aqui nós estamos tratando numa situação dessa de implantação de reforço, que não é fruto de licitação, é uma outorga direta da concessionária e tem as regras para isso. E aqui que eu quero chegar para uma reflexão maior, porque ao definir a obrigação da concessionária implantar, tem custo, conforme foi colocado aqui, e a gente precisa avaliar como tratar melhor essa matriz de ônus e bônus. Então, conforme a consolidação das obras da rede básica, então, a revisão de junho do ciclo de 2014, deverão ser instalados na subestação Vilhena 2 bancos de capacitores de séries em 230 kV, um para a linha de transmissão Vilhena Jauru Circuito 1 e outro para a linha de transmissão Vilhena Jauru Circuito 2, incluindo os respectivos modos de conexão de capacitor de série 230 kV, arranjo de barra dupla 4 chaves. E o módulo geral da subestação Vilhena deverá ser complementado com 2 módulos de infraestrutura de manobra em 230 kV. E conforme esclareceu a SRT na abordagem técnica que fez, para a determinação dos investimentos e o cálculo da RAP foram utilizados, respectivamente, os procedimentos e as metodologias fixadas no submódulo 9.7, que foi aprovado pela Resolução Normativa 643/2014 do PRORET, bem como foram aplicados sobre esses valores de investimentos fatores redutores relativos ao regime especial de incentivos para o desenvolvimento da infraestrutura, ou seja, os incentivos do REID, que foi instituído pela Lei 11.488 e que cabe ao empreendedor perseguir para assim realizar uma estrutura de custo ótimo. E a superintendência destacou também que, conforme o contrato de concessão, no cálculo da RAP, não foi incluso nenhum valor para cobertura de despesa com PIS/PASEP e COFINS, haja vista que tais tributos são repassados por fora pelo ANS quando a emissão do aviso de crédito e débito. E quanto aos pedidos de utilização para fixação da parcela de RAP dos custos com análise de projeto, licenciamento ambiental e novas regras de financiamento do BNDES, bem como quanto ao pedido de suspensão do processo, a relatoria manifesta concordância com as informações apresentadas pela SCT no memorando 265 de 2015. Com efeito, os custos relativos ao CCI e ao licenciamento ambiental são tratados como custo indireto no banco de preço ANEEL homologado na resolução 578 de 2009. Eu aproveito esse caso para até colocar aqui para a diretoria como uma reflexão. Ou seja, eu compreendo, foi uma determinação do poder concedente para que implementasse o reforço.
E a ANEEL tem uma forma de tratar isso. E a forma que nós tratamos isso é o para todos os casos, que é o que pontua a área técnica, é que tanto esse custo do projeto que precisou ser elaborado para implantar o reforço, como o custo ambiental para a implantação do reforço, tem casos que não existe, mas nesse caso foi colocado que há um custo de projeto ambiental e há ações ambientais a serem empreendidas. Mas a forma como o PRORET hoje determina, e é o que a área técnica alega, é que hoje nós tratamos esses pontos como custo indireto no banco de preço da ANEEL, que está homologado na resolução 758 de 2009. Então, na instrução processual, a área técnica seguiu, como digamos assim, o default, o padrão. Eu não sei se trago a reflexão dos senhores de se essa é a melhor maneira, ou então, diante dos novos desafios, das novas exigências ambientais, até que nos fez aprimorar os editais de leilão, sobretudo de transmissão, requerem um tratamento, é uma reflexão que eu quero ter com a área técnica, requerem um aprimoramento da forma da gente tratar. Que o grande desafio ali na instrução desse processo foi o agente colocar custos que ele teve com projeto e custo ambiental. E aí, assim, nós temos uma forma de tratar que na condução do processo não refletiu, né, de forma que atendesse os anseios do agente, onde ele continua pontuando que a forma como está sendo tratado, ou seja, até a forma de tratar esses custos pelos custos indiretos no banco de preço, não o remunera de forma adequada para os custos que ele teve. Esse aqui é um ponto, já só concluindo, Tá, estou fazendo a provocação aqui antes da fase do debate, mas aqui é um processo que sim, que eu diria estrutural e vai exigir um pouco aqui de reflexão. Então, observa-se ainda que não cabe à SCT alterar a metodologia ou os parâmetros regulatórios para o cálculo de parcela adicional de RAP, atribuição da Superintendência de Regulação Econômicas e Estudos de Mercado, a SRM. A SCT apenas aplica a metodologia. E da mesma maneira, considera-se que os valores utilizados pela SCT ANEEL são baseados no banco de preço ANEEL, homologado pela Resolução 758, e conforme informado pela unidade organizacional, encontra-se compatíveis com o mercado, não havendo razão que determine a utilização nesse momento os valores diferentes. E destaca-se, todavia, que conforme anotado pela própria SCT na nota técnica 142 de 2015, nos termos do submódulo 9.7 do PRORET, as receitas associadas aos reforços têm caráter provisório, sendo redefinidas no processo de revisão subsequente à entrada em operação comercial do empreendimento. Isso aqui é um item importante. Com efeito, retroativos à data em entrada em operação comercial desse reforço. E a eventual diferença decorrente da revisão será considerada na RAP da transmissora em parcelas iguais até a revisão periódica da RAP subsequente. E dessa forma, considerando que a SCT atestou tanto a necessidade da instalação dos reforços quanto a observância aos dispositivos legais e regulamentares relativos ao cálculo da RAP, julga-se que a recomendação da unidade deve ser acolhida. Aqui a SCT ele apresenta o rito atual, que a forma mais adequada, então aplica-se o banco de preço, e que depois, no momento da primeira revisão, vai se avaliar a estrutura de custo, inclusive o ambiental, podendo ser incluso ou não, desde que devidamente motivado pelo agente. Então, aqui é uma questão temporal, não se está rechaçando o pleito do agente de imediato, mas há apenas o momento em que esse pleito deve ser considerado. É assim, uma análise que pode se fazer seguindo a metodologia que praticamos e que, claro, se não entendermos que não é a mais adequada, a todo momento nós estamos evoluindo na metodologia. Bom, como com foco nas considerações acima expendidas, considerando o que consta no processo 48.500.0041.64.2014-13, voto pela emissão de resolução autorizativa, como a minuta anexa, a fim de autorizar a Jauru Transmissora a implantar os reforços nas instalações de transmissão sob sua responsabilidade e estabelecer o correspondente valor da parcela adicional de RAP. É o voto.
André. Em discussão. Bom, primeiro peço desculpa ao André, porque eu me equivoquei no momento. Mas concordo com a posição da área, né? Porque essa questão, embora não tenha sido enfrentada no processo inicialmente a questão de licenciamento, no momento oportuno, após o empreendimento ter sido implantado e os custos todos já incorridos, e a empresa tem como comprová-los, acredito, se ela está fazendo essa apresentação, ela vai ter como comprovar esses custos, que eu entendo que ela não incorreu, porque ainda não começou a obra. Eu acho que o momento certo para ela pleitear esses custos e o reconhecimento desses é quando o empreendimento estiver implantado. E nós já tivemos outros casos como este, de qual a empresa também recorreu, e isto está sendo, na verdade, considerado após. Nós estamos com o caso lá de Sinop, né, que a empresa também ela recorreu, nós dissemos, olha, implante primeiro, depois a gente vê os custos, e esses, por ser autorização, a gente vai verificar a real necessidade de ser reconhecido. Então, essa posição da empresa que ela vai recorrer agora, caso nós não concordemos, eu acho que é um tanto precipitado, embora ela tenha todo o direito de o fazê-lo. Bem, eu também entendi, pelas considerações que foram feitas, é que, por se tratar de uma autorização, evidentemente, vamos dizer assim, o valor definitivo será aferido por ocasião da primeira revisão tarifária. Então, como disse o André, é uma questão temporária. Quer dizer, temporal, que, na verdade, ou você autoriza previamente, mas o que vai prevalecer depois, como esses tipos de investimentos estão sujeitos à revisão, né, na primeira revisão, certamente toda a metodologia ela vai ser aplicada e um eventual, enfim, afastamento daquilo que foi o valor estimado na autorização, que sempre é a melhor estimativa, será, em alguma medida, resolvido na revisão. Então, é a melhor referência em termos que nós temos, isso será corrigido lá, na primeira revisão tarifária. Então, não é uma questão de que vai ser definido uma RAP para sempre, é precária até a primeira revisão. E eu acho que a preocupação que se tem é de que seja observada uma metodologia. De fato, se a metodologia não está adequada, e ela está, como disse o André, evidentemente passível de aperfeiçoamento a cada momento que identifica essa oportunidade, ela deve ser feita, mas aplicada para todas as autorizações. O que eu acho que não é próprio é afastar aquele padrão que é adotado pela metodologia para casos específicos. E aí a gente começa a adotar realmente procedimentos diferenciados para cada uma das autorizações. Então, eu acho que sempre que tiver razões ou motivações, enfim, fato que justifica uma melhoria da metodologia, nós não podemos ser escravos da metodologia também que não reflita a melhor prática. Agora, se ela precisar ser atualizada, atualiza a metodologia e pratica essa metodologia. O senhor quer fazer algum comentário, só algum esclarecimento? Se me permite, apenas um comentário. Em relação à própria metodologia, Não, pelo menos para nós, não está claro, né, quais as variáveis e a própria metodologia em si, né, ela é muito incipiente, né, quer dizer, a gente não tem conhecimento que a gente possa, na época da revisão tarifária, avaliar, né, dentro dessa metodologia atual, como seria, né, por exemplo, como é que se daria o valor da receita na data de entrada da operação comercial. Essa metodologia está muito não está muito clara. Ok, compreendi. E, Romeu, vamos ouvir a área, o Adilson, sobre a sensibilidade a essas questões, como é que vocês estão tratando isso? Só um comentário antes disso. Naturalmente, a metodologia que eu estou me referindo do processo de revisão está no PRORET, tem toda uma metodologia que é estabelecida para que seja processada a revisão tarifária das transmissoras que estão sujeitas à revisão, que é o caso de autorização. Então, a metodologia que eu estou me referindo é aquela que está disciplinada no PRORET. Sim, Adilson. Para corroborar com o que está sendo
foi dito pelo doutor André no seu voto, nós temos que também, antes, um pouco antes, e com certeza está no processo, apensado no processo, duas notas técnicas. A primeira nota técnica que estabelece, digamos, um primeiro valor, essa primeira nota técnica é enviada via correio eletrônico para a análise dos representantes da concessionária e, diante da resposta deles, se eles acrescentam alguma informação nova dentro nessa resposta, é feita uma segunda nota técnica, uma chamada nota técnica complementar, que ou considera aquilo que eles colocaram como fatos novos ou informações novas, ou então não considera e fecha-se então e leva para a apreciação da diretoria, que é o caso aqui. E tornando a reafirmar, o valor é um valor de receita hoje de partida e será revisto dentro exatamente do que estabelece o PRORET na primeira revisão tarifária. Então, com certeza, para mais ou para menos. Sim, mas no método que ele acabou de explicitar na sustentação oral, a área entendeu que não caberia incorporar, dado que se afasta da metodologia, é isso? Exatamente. Foi esse o entendimento da área. Isso deve estar na nota técnica complementar. Mas, assim, a gente tem a sensibilidade que é um custo que existe. Isso, então, qual que é a orientação para o agente? É que, no momento da revisão, ele apresente o seu custo com o ambiental, o seu custo com o projeto, que a área vai avaliar se recepciona ou não? Exatamente. Então, lá no futuro. Na linha do que Jurosa colocou, com o empreendimento pronto, na primeira revisão, então, a gente apresente esses dispêndios que vai ser avaliado, se for um dispêndio prudente, e avaliar o que é que será recepcionado. Essa é a orientação da área, e todos os agentes hoje agem dessa forma. Agora, aqui eu lhe questiono, porque eu não tenho essa sensibilidade. Cabe um comando aqui para que a gente aprecie se aquele dispositivo do PRORET que eu pontuei, o item 9.7, merece ser aprimorado, ou na percepção de vocês não há essa necessidade? Atualmente, doutor André, não. Não haveria necessidade. Ele está adequado. Mas tudo sempre cabe aprimoramento. Ou seja, você entende a menor dúvida. Que essa questão de gastos com projeto para implementação de reforços e gastos com demandas ambientais, né, para implementação de reforços, hoje, como o item 9.7 do PRORET está estruturado, permite que o agente apresente essas informações? Permite. Bom, permite. Então, e aí, a única... está colocado, então a gente recomenda ao agente, né, que, no momento adequado, apresente os seus custos. Apresentem os custos. O que a gente sempre tem em mente, e que eu acho que pode ser um aprimoramento, e que sempre nós estamos aí também atentos, é o banco de preços, que nós temos que fazer uma atualização desse banco de preços. E aí, talvez tenhamos aprimoramentos para serem feitos. O banco, a gente já está estruturado, só até na agenda regulatória, não está a reestruturação desse banco de preços. Já temos aí os meios para isso. Ok, obrigado, Adilson. Ah. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Voto com o relator também. Também voto com o relator. Proclamo que o diretor decidiu pela emissão de resolução autorizativa a fim de autorizar a Jauru Transmissora de Energia S.A. a implantar os reforços nas instalações de transmissão sob sua responsabilidade e estabelecer o correspondente valor da parcela adicional da RAP. Próximo item.